A gente viajando nessas rodovias de Minas Gerais aqui, a gente acaba encontrando muita casa abandonada, como é o caso daquela casinha ali, ó. Abandonada porque, infelizmente, com certeza alguma coisa houve para deixar uma casinha dessa fechada. Olha só. Dá dó, não dá? Muitos querendo um teto para morar e essa casinha aqui, infelizmente, fechada. Mas é assim mesmo, é a vida.